Em outubro de 2023, fiquei impressionado com a grande seca do Rio Madeira. E em parceria com o Rondônia ao Vivo, fomos em busca de imagens para produzir esse documentário e mostrar como os moradores locais estão lidando com essa situação. Percorremos alguns quilômetros pela margem do Rio Madeira, seguindo a estrada do Belmonte em Porto Velho, e logo podíamos ver as consequências dessa grande seca. E claro que eu não poderia deixar de convidar meu amigo, ele que é morador antigo na área, vai me ajudar muito nesse trabalho. Tino Alves é um grande conhecedor dessa área, ele é morador há muitos anos na comunidade do Belmonte e sem dúvida pode nos falar mais sobre a atual situação. Assim, a gente fica bem espantado, né? Mas não tão admirado pelo fato da gente entender o que está acontecendo. Pelo menos a gente procura entender o que está acontecendo. Essa seca, né? Logo 9 anos após a grande enchente, que foi uma das maiores enchentes que teve no Rio Madeira, que foi a de 2014, e agora em 2023, essa seca. E a gente pode estar fazendo assim uma análise, né? Um pensamento. O que está acontecendo? Muitas pessoas falam, não, isso é normal, isso acontece, é o globo, é o normal. Mas a gente não acredita que isso seja normal. A gente vê vários fatores que estão contribuindo para isso. Né? A gente estudando, a gente consegue, por exemplo, saber do jeito que as coisas vão hoje, daqui a 200 anos nós vamos estar cortando a última árvore. 200 anos não é nada. Né? Então, a gente sabe disso, por quê? Porque a gente está estudando para isso, para entender o futuro. Só que as pessoas estão lendo isso, que o futuro não está sendo agradável, e da mesma forma continuam praticando coisas contra o meio ambiente, contra a natureza, devastando, queimando, né, poluindo os rios. Né? Então existe uma falta de respeito total com a natureza. Os rios, eles são superiores a nós. No momento que ele quiser parar, estagnar e não te dar comida, não te dar água, você vai morrer de fome. A partir do momento que o planeta não te der uma condição climática de você estar vivendo nele, você vai ter que abandonar esse planeta ou ir para Marte ou abandonar o planeta mesmo. Então a gente tem que ter esse entendimento. Tudo que a gente faz tem um retorno. E eu nunca vi uma seca dessa. Eu nunca havia, por exemplo, aqui nessa praia do Belmonte, aqui existem pedras que nunca foram colocadas à vista e hoje elas estão ali aparecendo. Né? Então, a gente sabe que isso é preocupante. O próximo verão, o próximo inverno vai ser tão pesado quanto foi esse verão, ou seja, nós vamos ter uma grande enchente de novo. Então, ficam questões, ficam perguntas que a gente, como população, a gente não sabe responder precisamente. Né? A gente conhece um pouco da natureza por estar em contato, por ter essa sintonia com ela, mas a gente não sabe o que vai acontecer. Nossos filhos ir para a escola depende do transporte fluvial. E está muito difícil para nossas crianças ir para a escola. Meus filhos estão indo hoje. Estavam com a semana parada por falta de combustível. Aí quando vem, aí vão para a escolinha do outro lado do rio. Aí agora ficou mais difícil que a entrada fechou e tem que cruzar a praia. Aí daqui a pouco eles chegam, 11 horas. O daqui de perto, da escolinha aqui do outro lado do rio, tá vindo. Mas o de lá da Vila Denit não está. As crianças estão paradas. Mais de 3 meses sem ir para a escola. Antes era bom que a voadeira entrava, pegava no porto, né? Pegava no porto, ficava na sombra. E agora você tem que cruzar aí 600, 700 metros todo dia. De manhã e meio-dia. Aí tem horas que... E a pior parte é a hora de meio-dia. Areia muito quente, muito quente. E é meio dificultoso pra gente. A gente que depende do rio, a gente depende do rio. A gente depende pra puxar água. E as bombas não tem mais força para jogar água em cima. A gente tava pegando do vizinho. Aí o poço dele secou. Agora a gente tá comprando. No caso de água, que nós aqui usamos água mais é do rio, né? Principalmente agora, ó, nessa época aí.
O poço que nós temos aí, ele está seco. Aí está se usando a água do rio Madeira, né? Tem essa utilidade para todos, né? No caso, nesse sentido, né? Tenho visto ele secar e tal, mas não desse tipo que está hoje aí, não. Nunca ficou desse tipo. Já está se vendo aquelas pedras que eu nunca tinha visto ali, aquele monte de pedra ali. Que eu estou aqui há 40 anos, 43 anos eu estou aqui já nesse trecho aqui. Então, aí a gente fica assim, não se sabe o que vai acontecer. Inclusive agora a gente está usando só água do rio, só água do rio, só água do rio. É para aguar as plantas, para aguar, é para usar mesmo no consumo de casa, para tudo, né? Nesse período de grande seca na Amazônia inteira, aqui em Rondônia, na cidade de Porto Velho, os moradores da beira do rio Madeira têm enfrentado muitos problemas em relação à falta de água. Hoje, seus poços estão secos e eles dependem da água do rio para suas plantações, para usar em casa e até para beber. Mas, infelizmente, além da grande seca histórica, eles enfrentam também mais um problema que está sendo causado pelas explosões das dragas de garimpo ilegal na região. Essa acaba danificando o rio e poluindo, ao ponto de tornar inviável a utilização do rio até para a pesca por um bom tempo. É difícil não ter pra dinheiro para comprar água, para a gente beber, né? Depende dessa água do rio aqui. Nós não podemos fazer nada, né? A gente fica só triste porque a gente mora aqui. Como é que a gente vai sobreviver agora? Com a ajuda de Deus, os peixes morrendo. As nossas crianças aí, ó, a gente fica doente com a água aí, ó, que tá desse jeito, com dor no estômago. Ninguém pode fazer nada, né? A gente tem que pedir pra Deus, que Deus abençoe as nossas vidas, a vida dos nossos filhos. É isso que a gente quer. Olha que estrada que ficou isso aí. Agora, só agora, como é que essa água tá tudo contaminada. Eles dizem que é os garimpeiros que contaminam a água, mas não é. É eles é quem estão contaminando a massa. A pessoa ainda vai pedir para eles que eles não façam aquilo, tem muita criança, ainda manda sair da beira do barranco. É. Pra que isso? É. Isso aí prejudica todo mundo. Ninguém não pode usar essa água. Porque a água, como é que tá aí? E aí, o que que nós vamos fazer? Nós não podemos fazer nada. É. Porque da onde a gente pega uma água, bota um remédio, aí trata a água para poder esse bebê. Depende do rio para beber, para aguar as plantas, tudo. A água que nós usamos é essa aqui, ó. Tá aqui, ó. Nós falamos da remédio. Olha aí, uma bem limpinha, viu, olha. Tá vendo? Pode filmar a água aqui, tá aqui, olha. Bem limpinha. E agora, como é que nós vamos... O que é que nós vamos botar nessa... Para pegar essa água aí? A água tá toda contaminada. Poluída, pegando muito peixe, muitas famílias felizes aqui. Agora, como que vai pescar com essa poluição que eles estão fazendo no Rio Madeira? Olha aí, ó.